Williams. Rivaldo. Vai arriscar de pé direito. Gol! E um golaço do Sport com Rivaldo. 16 minutos do segundo tempo, hein? Que bola que ele mandou lá pro gol do Bruno. A bola tocou no travessão e entrou. O Sport Ferreira tocou para trás, levando o Adriano lá para a entrada da área. O toque para o Ricardo, para o rival da batida. Golaço! Bola erguida ali para a entrada da área. No meio, Patrick fez boa jogada. Palmeiras chega com tudo. Vitor na linha de fundo. Bola resvalando. Fábio, toque de cabeça. Gol! Rivaldo do Palmeiras. Na marca de 8 minutos do segundo tempo. No contra-ataque do Palmeiras, a defesa do Cruzeiro aberta, o Patrick... Entrada na grande área, um bolão para Rivaldo, Rivaldo cortou, ficou de frente para o gol, atirou! Gol! O torcedor do Oeste pode ficar tranquilo, os dois, tanto o Paulo Miranda como o Mazinho saíram com cãibras. Olha a briga ali do Rivaldo, ganhou o lance, grande bola para o Kleber, posição legal, vem o Martini, foi driblado, gol aberto! Gol! Formação do Fernando Saraiva. Você também do estado do Rio de Janeiro, agora com os momentos finais aqui do Engenhão. O Palmeiras vai vencendo, 2-1, olha o Kleber chegando, tocou na esquerda, atenção, bola para dentro! Passando e queimando no pé de todo mundo. Tira lá de trás a zaga do Corinthians. Insiste o Rivaldo. A posição é legal. Escapou lá pela esquerda. O Lazzarone puxou para o pé esquerdo. Rolou para trás. O Giovanni Augusto bateu. Ato neste momento para o Figueirense. Edgar Júnior fica preso lá pelo lado direito. A marcação dura do Rivaldo. Ainda o Edgar Júnior. Recuperação limpa da bola do Rivaldo. Abertura do Igor. Já deu opção lá pelo lado direito. Edgar Júnior. Porta Marcelo Siqueira no intervalo de jogo. Rivaldo. Faz a proteção lá. Sai jogando bem pela esquerda o ex, havaiano e Rivaldo, né? Ele saiu do Havaí para o Palmeiras. E volta agora para o Figueirense. Agora o Rafael Costa tem muita velocidade. Ganhou, foi para a cara do gol. Diego, olha o rebote. Chegou no carrinho o goleiro Diego. Enfiada de bola para o Maílson. Cortou Alex Lima. Sobra de Uchoa. Ganhou bem Rivaldo. Na bola disse o árbitro. Rafael Costa limpou na frente da área. Procurou espaço para o chute. A marcação apertou. Vai Rafael Costa. Perna esquerda. Que golaço! Subiu Eduardo Costa. Olha o rebote. Bola para dentro da área. Sobrou para Marquinhos. Corta. De bicicleta lá atrás o Rivaldo. Marquinhos em curva. A zaga do Figueirense está cortando todas de cabeça. Olha a sobra. Kleber Santana. Travado pelo Rivaldo. Ação para tirar. E aí para sair em velocidade. Adiantou demais a equipe do Joinville. E o corte feito pelo Rivaldo. Pois não, Marquinhos. Aí a disputa pelo meio. Novo lateral. Para o gol por baixo. Para o Lúcio Maranhão. Naldo
Pressão ali do Rivaldo. Aí o Tartá. Passe de primeira, Marcelo Costa. Pressão na marcação, não dá espaço. O Rivaldo, um verdadeiro carrapato, o Rivaldo. Paulo Roberto tranquiliza, para trás ali com o Rivaldo. Recebe aqui na direita. Tocou no meio, a passagem do Everton Santos, Rivaldo. Aí o lateral, Leandro. Vem trabalhando bola o Figueirense. Este aí é o Rivaldo. Domina Rivaldo. Mendieta na marcação, passa por ele. Prende a bola o Rivaldo. Paulo Roberto. Luan. Ou Rivaldo. Faz o giro na direita para o Leandro Silva. Tá livre. Passou mal a bola para o Thiago Real. Rivaldo fazia ali a interceptação e depois a falta do jogador do Palmeiras. O próprio Valdívia bateu. William, entendendo que a bola ainda resvalou no jogador do Palmeiras. Rivaldo. Felipe Azevedo. Derrubado por trás. Recebeu Luan. Mais uma bola levantada. Rivaldo tirou da área. O importante, quando tiver posse de bola, ele ajude o ataque. Rivaldo. Para todo o Brasil, menos estado do Rio de Janeiro. Passe de bola para o Palmeiras. Luan. Lançamento para o Maicon Leite. Aí o Rivaldo. O goleiro foi lá e acabou com o perigo ali o Magrão. Está jogando lá pela esquerda com o Rivaldo. Você está vendo aí a marca de 14 minutos. Primeiro tempo aqui na Ilha do Retiro. Pela Assunção. Arthur. Maicon Leite. Rivaldo. Das suas passadas largas. Tocou na frente para o Marcos. A bola é boa. Chegou o Rivaldo. Marcos. Ficou difícil para ele, né? Primeiro o Rivaldo, depois o Ed Carlos. O torcedor do Sport está muito bravo. Olha o Maicon Leite. Rivaldo bate na bola por baixo. Falta do Marcos agora no Ed Carlos. Sport já bateu. O Sport vem de 2 empates. Contra 2 do Atlético. Vem para o contra-ataque o rubro-negro goiano. Patrick. Fechou bem com ele. Para evitar o avanço do atacante Patrick e o Rivaldo. Encostou o Joilson. Tocou para o meio. Chegou o Rivaldo. Enganou ali o atacante Ricardo Bueno. Tá todo no campo de defesa agora o time do Atlético. Cicinho. Boa presença do Cicinho aqui pelo lado direito. O cruzamento, Gabriel. Tobi. Rivaldo. A jogada é para o Cicinho. Bobeou agora o lateral esquerdo, Bruno. Rolou para trás, Cicinho. Rivaldo para o Marquinhos Gabriel. O toque é bom para o Rivaldo. Cicinho ajeitou, Moacir. 9 jogadores diferentes aí do time do Atlético Goianiense marcaram no campeonato. Rivaldo. Grande bola do Rivaldo, hein? Chegou Marquinhos Gabriel. Os jogadores se posicionam muito bem, levam vantagem quase sempre, então esses alas do Sport têm que fazer ultrapassagem toda hora para explorar essa jogada de linha de fundo. Rivaldo. Voltou na frente, é falta de Júnior Maranhão. Risca. Aí ele chutou em cima de Jael. Jael tenta fazer o pivô, Rivaldo. Rodrigão. O Diego Góes. Rivaldo no peito, no chão.
contra ele. Kleber tentou passar ali, botar a bola entre as pernas de Kleber. Foi seguro, falta para o time do Sport. Hamilton na frente. Rivaldo tentou passar entre dois, puxou para o meio. Rivaldo para o Williams. Dali uma opção. Deu sorte, Marcelinho rolou aqui de primeira para o Rivaldo. A chegada do Sport, o passe lá na direita para Milton Júnior. Olha a chance, Milton Júnior. Só deixar tocar, só escorar e fazer o gol de empate. Lenilson. Para cima de Rivaldo. Chegou firme ali na marcação, camisa 7 do Sport. Depois enganou o Lenilson e tentou o lançamento para o campo de ataque. Lançamento errado. Ricardo Porcino. De novo com o Richelli. Rivaldo prepara o cruzamento. Dois jogadores do Sport na área. O toque de capim. Vem mais um atacante aí no time do Sport daqui a pouco. Rivaldo. Bola para o Reinaldo aqui no corredor pelo lado esquerdo. Descolou o cruzamento. A bola. Aí o Rivaldo, a bola passou por cima dele, da Alessandro. O zagueiro colorado. Ney tentou tocar de um lado para pegar do outro, não seguiu na jogada. Rivaldo levou a melhor. Aí o Rivaldo. O Sport não tem, né? Mesmo não tendo jogador de referência, mas olha o Rivaldo. Pro gol! Essa bola passa perto demais. Tá aí o Dzeko. Tocou no meio, o Rivaldo chega para atrapalhar. Participou o Sérgio Manuel, lá em cima tem o Reinaldo. Toque curto é com Marquinhos Gabriel. Aparece agora Rivaldo. Ergue a cabeça. Olha para a área. Cruzamento, mergulha de cabeça pelo Jones. Lateral já cobrado pelo Rivaldo. Bonita, bonita a finta. O Rivaldo em cima do Jones. Fez o toque para o Felipe Azevedo. Recebeu de volta. Retomada de bola do Bahia. Jones cresceu para cima dele o Rivaldo. Já tomou. Aí o Bruno Aguiar perdeu para o Júnior. Tentou ali passar pelo Rivaldo. Ficou preso de bola total para o Jones. Para o Fabinho. O cruzamento para trás. Ninguém por ali. Antecipação do Rivaldo e ele. Muita movimentação, Avni. Na cobrança, lá na segunda trave aparecia o Fabinho. O Rivaldo veio na hora certa para desviar. Sport todo encolhido. Jones. Escapa mais uma vez, Jones. O cruzamento, bota o pé na bola. O Rivaldo. No Fluminense ele era só Diogo. Rivaldo. Passa no primeiro lance. Um pro Sport, zero pro Flamengo. 20 minutos no segundo tempo. Virada de jogo para o Rivaldo, passou por ele, chegou no Rivaldo, René pediu. O Sport começa com o Rivaldo. Bonito drible em cima do Wagner Love, a torcida gostou. Naldinho, passou o pé sobre a bola, abriu na esquerda com o Rivaldo. Tem cruzamento para o Marquinhos. Esse é Toby. Tocando com o Rivaldo. Felipe Azevedo volta a jogada, chama Rivaldo mais uma vez. Vai para Felipe Azevedo. É o Moura. Dividiu com o René. Perde a segunda dividida. É o Moura, pediu uma falta, tá valendo o lance. Tinga esperou a bola nos pés. O Cruzeiro cometeu a falta. Everton. Cruzamento para a área do Sport. Rivaldo conseguiu tirar. Reapareceu no jogo o camisa 11 cruzeirense. Carregou para o meio Fabinho. Desarmado. O Cruzeiro já dentro da área do Sport. 4 agora com Everton. Que aparecia de surpresa na esquerda, só que segurou bastante o Fabinho. Foi para o chão.
o árbitro interpretou como lance normal. É, visivelmente sem confiança, né? O Fabinho tinha espaço para tentar o drible em velocidade, colocar a bola na linha de fundo para fazer o cruzamento. Ele foi para dentro da... Mental, pé continua doendo. Olha ele aí com a bola, ó. Bola lançada para ele com o Rivaldo na cobertura. O Zé Eduardo consegue evitar a saída, escorregou. O time do campeonato que marcou gols em todos os jogos. Vem embora o Rivaldo, tocou para o Kleber, Paulista em casa. Santos tem a Libertadores. Muito mais falta do que se imaginava que ele poderia fazer. Ah, mesmo com o Elano. Exatamente. Vem embora o time do Santos, acho que o Alan Patrick vem daqui a pouquinho. Agora quem chega é o Rivaldo, bateu para o gol, pega o goleiro Rafael. Tô no peito, giro, chegou para bloquear na hora exata o Thiago Heleno. Ela ainda sobrou para o Edu Dracena, fez o cruzamento. Joga a bola para o Zé Eduardo. Ele contra o Thiago Heleno, levou por dentro o Zé Eduardo, que teve a pensar e falar, que meia hora estranha essa. Sobe e faz o quarto da defesa do Palmeiras com o Rivaldo. Nenhum gol no campeonato paulista. Deu uma gingada ali o Dentinho, chegou firme o Rivaldo para fazer o quarto. É, não aconteceu nada para ter assim, esse carrinho do Danilo, nem a entrada do Liedson. Do gol. Não tem como não ver, imagino. Aí vem de novo o time do Palmeiras. Tocou no Rivaldo, Dagoberto se meteu pelo meio. Era a intenção do Rivaldo, acabou passando mal a bola. De novo o Rivaldo do Palmeiras fica com ela. O jogador simula, o árbitro tem a obrigação de aplicar o cartão amarelo. Aí vem o Rivaldo. Tocou a bola no Kleber. Com o Dagoberto. Houve um choque ali do Rivaldo. Visualmente, você achou falta, Wright? Foi falta. E a Sul-Americana. Quarta-feira, o São Paulo recebe aqui no Morumbi o Ceará pela Copa Sul-Americana. É o jogo de volta. O Ceará venceu por 2-1 lá em Fortaleza. Está chegando agora no São Paulo, procurando também os melhores resultados. Primeiro o torcedor fica preocupado, depois gosta do lance. Dagoberto viu a subida do Pires, deixou a bola passar. Chega o Pires, botou na frente, veio firme com ele. Rivaldo para fazer o... Leva o Wellington. Levava. Chegou e tomou dele o Rivaldo pelo time do Palmeiras. Agora Chico. Rivaldo abriu pela esquerda. Recebeu. Tenta sair da marcação do Wellington. Grande drible. Foi pro fundo. Mais uma tentativa de finta em cima do João Felipe. Foi derrubado pelo zagueiro do São Paulo. Assim entendeu o Kleber Abade. Assim não entendeu o João Felipe. Esse é um lindo drible no Wellington. Agora a falta marcada. Falta bem marcada, você vê que... Acho que um minutinho, pelo que eu vi ali. Isso mesmo. Um minuto a mais só dá o abate. Teve uma arbitragem tranquila, Wright? Sem lances, pelo menos aqueles lances. Luan. Rivaldo domina. Na chegada do Dagoberto, ele conseguiu fazer o quarto. O Dagoberto gostaria de... ter presença. O Dionísio bateu lá no meio pro Mazinho. Aí o Rivaldo fez a finta, pé direito, a batida, Martini. E vem de novo a ponte. Tá aí o Gadelha. Encarou ali a marcação, Rivaldo. Tocou a bola para fora. Bola pelo lado esquerdo, a tentativa. Era uma jogada ali por dentro com o Tarcísio Neto, mas a zaga tirou. Aí o Deda. Tenta o passe buscando o Gadelha. Boa antecipação ali do Rivaldo. Jogada aqui pro Guilherme. Boa bola pro Galhardo. A posição é legal. Foi pra dentro da área. Fez o corte. Perna esquerda. Foi bloqueado pelo Rivaldo. Já pensou. Montijo. Tentou passar pelo Rivaldo. Não conseguiu. E olha o Palmeiras. Olha o Palmeiras chegando. Com 5 jogadores no campo de ataque. Contra 3 do Cruzeiro. Patrick. Entrou na área. Levou pro pé esquerdo. Tenta bater. A bola... Palmeiras, com esse resultado, vai ajudando o Fluminense e o A. É um jogador incisivo, ofensivo. Wellington Paulista dominou, foi para o chão, a bola escapou e o Palmeiras fica... A coisa está ficando um pouquinho mais complicada. Olha lá, e o Cruzeiro está dando espaços para o Palmeiras. Rivaldo dominou, a marcação já chegou em cima dele. Léo está ali vigiando de perto. Rivaldo na linha de fundo, jogou para a área. Montijo pela direita. Vem o Henrique.
Fabrício na marcação, Rivaldo também, ainda o Henrique foi para o chão. Rivaldo fica com a bola, leva para o pé esquerdo. Ainda o Rivaldo. Henrique dificultando a saída. Perdeu o Rivaldo, Farias. Foi por baixo, Patrick. Solta no meio, que aparece o Fernandinho. Já passou pela esquerda para jogar o Rivaldo. Fernandinho joga nele. Fernandinho para o Rivaldo. Arriscou para o gol, Fernandinho. Faz o lançamento para o Fernandinho. Se estica e corta o Cris. Washington sai da área que não é a dele. Insistiu o Dagoberto. De novo para recuperação ali o Rivaldo. A gente vai tocando bem a bola. Como mandante, o Oeste tem até aqui 4 jogos, 2 empates e 2 derrotas. O São Paulo como visitante, 4 jogos, 1 vitória, 2 empates e 1 derrota. Saindo muito bem na jogada ali o Rivaldo. Rivaldo faz a bola chegar por dentro. Vem por 3-1 e a Ponte Preta pelo mesmo placar. Mas acompanhando a forma de jogar do Oeste hoje, a gente consegue entender parte desse mistério. É uma equipe que marca muito forte, Dinei, e sai com muita velocidade. Ou seja, é uma estratégia de jogo típica das partidas onde você joga fora de casa, quando você é pressionado pelo adversário. Não é o caso de hoje. O Oeste, em tese, joga em casa. Vai lá que eu já completo. Fernandinho recebe pela esquerda. Recebe a marcação do Kleber Santana. Fernandinho joga pro Rivaldo. Em Goiás, lá do Morumbi, tá 3-0 pro Goiás. E tem mais um gol na rodada. Neymar para o Santos. Santos 4-1 no Cruzeiro. Olha. Detalhes do Carlos Cereto. Rivaldo. Se mandou Kleber, Rivaldo fez bela jogada. Rivaldo, pé esquerdo, uma bomba para a defesaça do Zé Carlos. Gira o jogo no Gabriel. Gabriel com Rivaldo. Rivaldo faz a finta em cima dele. Chegou o Caio. E o Caio fez a falta. Valdívia com o Diego Renan. Rivaldo. Kleber. Jogou debaixo das pernas do Léo. Deu certa tabela. De novo Kleber. Recebeu. Tentou fazer a ver o Ed Carlos. Desarme mais uma vez do Pierre. Perfeito. Contra-ataque do time do Palmeiras. Desce Rivaldo. Na esquerda do campo. E o Palmeiras não conseguia contra-atacar. Rivaldo. Na esquerda com Marcos Assunção. Marcos Assunção joga curto. Rivaldo. Pé esquerdo. Fica no primeiro marcador. Kleber usa muito bem ali o corpo, trabalho de calcanhar, abre no Rivaldo, desce o Palmeiras, Rivaldo, pé esquerdo, Ed Carlos corta, ainda Rivaldo, a jogada do Danilo, esse é Rivaldo, já passamos de 4 minutos. Claro, pelo Marcos Assunção, que vai se firmando aí como um dos principais jogadores desse novo momento do Palmeiras. O Maurício Ramos foi muito mais esperto que o Ed Carlos. O Ed Carlos ficou paradão. São dos jogadores do Cruzeiro. Aqui vem Rivaldo. Já se fechou o Valdívia. Rivaldo viu. Tocou errado. Palmeiras e Cruzeiro. Pacaembu é o palco do jogo. Já estamos vivendo a última rodada do primeiro turno do Campeonato Brasileiro. Gol do jogo. Gol do Fluminense. 1-0 Guarani. Felipão. Gesticulando, gritando bastante no seu banco. Marcelinho tentou direto. De soco, afastou o goleiro Rodrigão. Rivaldo, o rebote é do Sport. René. Jogadas com Marcelinho Paraíba e o Williams com velocidade lá na frente. Marcelinho tentou a jogada para Rivaldo. Kleber apenas protege. Deu certo ali para Rivaldo. Rolou para o meio. Era para Marcelinho Paraíba. 0. Nenhum gol ainda na rodada do Pernambucano esta tarde. São jogos que completam a 12ª rodada. Kleber por baixo. O árbitro marcou a falta e vai mostrar cartão amarelo para Kleber. Chegou batendo para frente, Rivaldo, para fazer a proteção, para a equipe do Sport, não quis saber de brincadeira, cedeu o arremesso lateral, Fabinho foi rápido. Tentou Fabinho, Charles,
Rivaldo por ali, Rivaldo com a bola. Charles no combate, cometeu a falta. Montijo na disputa com Hamilton. Melhor para o Sport, a bola vai para a área do Cruzeiro, ao que parece. Jogada individual. Estava no lance o Hamilton de fora da área. O chute famosíssimo do Wellington Paulista. Foi bem no lance o Magrão. Jogou mais movimentado neste momento. Rivaldo ia fazendo a jogada pela esquerda. Rivaldo, de ala para ala, a bola volta no Moacir, que joga na ala direita. Está aqui pelo meio. Abre a jogada na esquerda, Rivaldo. Tem espaço para o cruzamento, faz o cruzamento, fechado, Paulo Vitor. A bola tinha a direção do gol. Moacir ganhou, tocou para trás. Olha o Marquinhos, tentou a finalização, não dominou, Rivaldo. Passou por ele. Ainda Rivaldo, drible. Gabriel. Tcheco tentou cortar, acabou abrindo lá em cima para o Rivaldo. A bola vem na grande área, subiu o Henrique, curtindo o jogo. O domínio do Rivaldo. Ou o próprio Robinho, né? Tá aí o França em campo hoje. A gente falava da novela do Geraldo, né? O Geraldo, parece que o esquema é o Geraldo e pro Coxa e o Henrique do Paraná, lateral esquerdo. Quinhos, Paraná. Cabeçada ali do Bolívar. Vem embora o Sport com o Rivaldo. Elton acompanha. Carrega Rivaldo. O Leandro Damião. Toque do Bruno Aguiar. Outros que ainda não venceram no campeonato, o Palmeiras... E o Santos. O Santos vai empatando com o Coritiba. Boa jogão. Sai para o jogo o Sport. Passamos dos 10 minutos do segundo tempo. 0 para o Sport, 2 para o Inter. Bola na frente para o Elias. De cabeça. Jones se antecipou. Tentou o domínio. Falhou no domínio. Lá vem Bahia no ataque. Jones. Tentou o drible. Fechou as pernas ali o Rivaldo. Rivaldo olhou para frente como quem vai lançar lá no ataque. Ainda Rivaldo fez o corte em cima do jogador do Bahia. Rivaldo vai fazendo a festa ali, faz o que quer o Rivaldo. Reinaldo já se recompõe o Sport. Aí o Rivaldo faz a distribuição de bola, ela chega Chico. Se manda Rivaldo. Arriscou pro gol. Bola lançada lá pro lado direito do ataque do São Paulo. Pires tentou o lance, não conseguiu. Defesa do Palmeiras tira, alivia. Por isso tudo aí que vai falando. O jeito de dominar, de sair da marcação. Perceber a presença do goleiro. Golaço, golaço. Globo, a gente se liga em você. Com as duas pernas, quando se aproxima do Rivaldo, sai coisa boa. Parece que o São Paulo se soltou um pouco mais, né, cara? Continua um jogo de muita marcação. O Rogério pegou uma boa do Luan. Teve essa jogada aí agora do Dagoberto com mais de 18 minutos. Vem de novo o Palmeiras. Rivaldo. Kleber, outra vez ele sai. Só no segundo tempo, Kleber. É. Foi falta do Fernandinho. Daqui a pouco tem Fausto Silva com as atrações do Domingão. Os participantes da Dança dos Famosos vão tentar se superar para dar mais um show no palco do Domingão. Já, já, logo depois do futebol. Globo, a gente se põe empecilhos nessa jogada. Ele chega com referências do Kleber, né? Jogaram juntos lá no Cruzeiro, né? Disputaram até a Libertadores de 2009. Se sente bem, é uma autoestima. E a primeira vez que aconteceu isso comigo foi com o Luiz Pereira. Eu nunca mais vou esquecer, porque eu sou fã, sempre fui do Luiz Pereira. Ele pediu para trocar a camisa comigo no jogo Corinthians e Palmeiras. Eu fiquei lisonjeado. Eu falei, eu vou trocar, dá a sua para mim, né? É. Falta para o time do Palmeiras cobrar, foi derrubado o Rivaldo.
aí já tem um ataque muito mais eficiente, 37 gols, mas levou 19. Vem Rivaldo. Boa bola para o Patrick. Pará que tinha perdido a bola atrás do gol. Não tem como não ver, imagino. Aí vem de novo o time do Palmeiras. Seguinte. Luan leva o time do Palmeiras. Tocou para o Rivaldo. Se mexe o Patrick dentro da área. Esticou o pé. Conseguiu fazer o corte. O Chicão. Marcos Assunção bateu para o gol. Pega. Acelera o ritmo. Toca a bola na esquerda para o Rivaldo. Outra vez com o Márcio Araújo. Pertinho ele tem o Tinga. Prefere levar a bola lá pela direita. Valdívia passou o Cicinho. Valdívia arriscou de novo o chute. Pegou, largou o goleiro Luan. Jean. Jean usa o pé direito. Mete lançamento. Vem para o Washington. Vai lá em cima. Apareceu para... Tem uma versatilidade de jogadas. Uma caixa de ferramentas, como costumam dizer. Mas aprimorada. Então, ora pela direita, ora pela esquerda, pelo meio. São Paulo faz um bom jogo. O troféu do interior seria disputado nesse momento por São Caetano, Grêmio Prudente, que é o antigo Barueri, Ponte Preta e Ituano. Estariam rebaixados Rio Branco, Paulista, Monte Azul, Sertãozinho. Passamos de 23 minutos. Fernandinho. Sempre bom lembrar que o Oeste tem um homem. Vai ser expulso o jogador do São Paulo. Tá expulso de campo o Kleber Santana, quando eu ia falar da expulsão do Ricardinho aos 31 do primeiro tempo. Kleber Santana pergunta, por quê? Por quê? Pegou, hein? Por isso. A gente já defendia a saída do Kleber Santana pela produção técnica dele. Então, aquela reclamação toda da torcida acaba sendo correta. O Jean não era o atleta para ser substituído, o atleta para ser substituído. Que não é palmeirense não, viu? Porque ele anuncia com uma vontade o gol do Santo André. 3 Santo André, 1 para o Palmeiras. Torcedor do São Paulo, é claro, aqui comemora. Kleber usa o pé direito, faz a inversão. Rivaldo. Rivaldo mais atrás para o Mário. Pode até bater de pé direito. Mário bateu, bola perigosa no peito. Mazinho faz a proteção, faz a bola chegar no meio. Quem aparece para jogar é o Rivaldo. Rivaldo na inversão. E o Tom Goiano joga curto para o Kleber. Kleber faz a proteção. Um pouco mais atrás, quem aparece é o Rivaldo. Rivaldo com o Mário. De São Paulo no campo, no próximo compromisso. Vem de graça no Fabrício. O torcedor do Palmeiras vai cantando. O Palmeiras vai vencendo o jogo. Palmeiras...